lá então arrancar. Vamos em Arames. Arames. O Arames é para a gente aquecer. E depois... vamos jogar aí um bot lane e eu vou suporte, que eu apetece-me jogar um bocadinho de suporte. Ok. Vê se ainda sei jogar isto. Ela é assim, eu estive a jogar com a Caitlyn e surgiu-me lá um item novo. Sim. Que é aquele das facas, se calhar, não? Acho que é. É o Navarone. Hã? Navarone. Que é o nome do item. Não me lembro. É esse. E já também o outro que é o Static Ship. Já voltou. Aquela que tem os raios elétricos. Olha a gente. Os arrivals. Olha a seguir. Tu gostas mais de Sivir ou Afilius? Prefiro a Sivir. Ok. Ok, eu tenho uma gente muito com as armas todas. Bora lá. Vamos lá, Raiders, vamos lá. Vamos lá fazer um gameplayzinho corridinho. Para aquecer os dedos. Também temos o Shogat como tanque. Do outro lado, eles não têm, têm só o Kael. Não, agora ele só não é tanque. É um bocadito. Tanque. É assim um bocadito. Mas eles têm muito pouco, sabes? Sim, eu sei que têm muito pouco. Muito pouco. Mas o Aurélio nunca conheci como tanque. Eu sei que ele vai mira. O tanque não é, provavelmente um tanque como os tanques, mas é não, tem um bocadinho de vida. Tem mais vida que o normal dedo. É ligeiramente tanque, ligeiramente.
que pode. Nice. Foi bom, foi bom. A ciência acontece. Ai, que sorte, meu. Thank you.
meu, eram muitos. Eram muitos, não conseguia. Era impossível. Era impossível. E eles ficaram assim, eu tava... chão tira-me vida. Isso aí, atira-te. E puxa-te para o buraco. Pois, tipo, eu não sabia. Sabes que é tipo um buraco negro. Ali. Sim. Faz sentido. Ainda estou a adaptar-me ao novo Aurelion. Atenção. Eu vou ter mais cuidado. Vou jogar com mais calma agora. Não vou... Sabes qual... Sim. Sabes qual é o ulti dele? É, sim. Atinge todo o ecrã, né? Ou alguma parte do ecrã. É uma área tipo quase um cometa, estás a ver? Aqui naquele sítio. É quase parecido com o ulti do Ziggs, mas é. É quase tipo o Veigar que vai ganhando destaques de estrelas ou qualquer coisa que quero chamar. Dão mesmo muita vida. Aqui a vida atrás. Ah,
Oh meu, morrei com o ulti do Levei mesmo com o ulti, filha da mãe. Bem. Está-me a lixar. É. Ele é o único que está afinado. Aí está. Batemos o Gini. Ya. A mesma OP. O gajo. Venha, venha. Eu estou à espera que o Gino venha. Ah,
Bem. Ok. Fazer um bocadinho de MR para me aguentar mais com a hora. Carago. Meu, a sério. Mas é que vamos perder. Ainda vou ver. É super difícil. É bem grande jogo, senhora. Eles tinham uma composição muito pouco difícil. É, yeah, por acaso é verdade. Era muito pouco. Não mal, não faz mal. É boa. Muito bem, faz um normalzito. Sim, força.
Vamos lá fazer um normal. Deixa. Mesmo assim, queixa-se. Estava a ver o jogo a queixar-se de. Está-se a queixar. Vamos lá. Vou lá fazer este joguinho para eu concluir também aqui o meu gameplayzito. Por acaso até foi fixe, que assim deu para treinar ali um bocadinho. É, vai aquecer. Vamos lá ver se temos jogo. É, tem o jogo. Às vezes estas queues demoram tanto tempo, tanto tempo, tanto tempo. Estranho. O tempo que está a demorar, o que costuma demorar rápido. Olha, foi por eu falar. Foi por eu falar. Pode fazer counter se ele pegar a Leona ou Morgana. Who cares? Tota, adulto, estás a escrever? No chat? Faltas cá tudo para fidar também, não é? Faltas cá tudo. Where the depths? É que eu vou jogar. Esta Zeri tem muita mobilidade. Se calhar vou de. Vem? Tudo bem. Puxa. Puxa, e era. You're the last one. Complete the mission. Not. Não, não sou. Adrasila. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, Raiders.
Boa noite, André. Seu Icarus é outro jogo? É jogo de quê? O Icarus é. É tipo o Valheim, estás a ver? Ah. Em open world, pressão, etc. É, sim, vai ser do first. Parece-me fixe, aquilo que eu vi. Parece-me porreirinho. Timo First Blood confirmed. Tem piada porque né, o Tuto, a gente costumava jogar com times na equipa, eles morriam sempre logo ao primeiro, né? É verdade. Eles não sabem estar na lane, só querem bater e depois são gankados, pumba. É verdade. Tipo, também é fixe jogar suporte, também é fixe. Yeah. Ah, claro, André, isto de vez de volta e meia dá com as jogar assim os multiplayers hits. Caso, dá sempre gosto. Volta e meia, lá jogo uma partidinha. Caso estes últimos dias tenho-me apetecido jogar assim estes... copos, itens, multiplayers, mas mal posso, pego na dos meus single players itens, óbvio. Mas Valorant não tem nada a ver com este, são jogos diferentes. Valorant é um FPS. Isto é um jogo de estratégia. Não podemos misturar jogos. Sim, eu tenho que experimentar também. Mas não considero melhor nem menor que este. São jogos diferentes. Um é FPS e outro é estratégia. Portanto, não posso dizer que um é melhor que o outro. Ya, o Tuta, ya. Mesmo. Mas eu gosto mais de Overwatch do que Valorant. Aí posso comparar. O Valorant também requer um bocadinho de estratégia em termos de habilidades de cada champion que tu usas. É quase tipo liga, um bocadinho. Sim, seja... nessa parte, mas é um FPS. Sim, sim. Não podemos comparar um jogo com o outro, não é? Tem, podemos falar sobre isso, da estratégia. Uhum. Envolve mais pensar do que o Counter-Strike. Sim, sim. Está sozinho, meu. É, sei. E ela quase morreu, só tomou em games. Ela vai ter que ir à base, senão morre. Olha, First Blood para o Timo. Ai, que falhei, meu! Brilliant! I have absolutely no idea what's going on. Sim, por causa da build de comprar, mas não tem nada a ver com CS, é diferente. Lá está, mistura coisas de vários jogos. Tipo, comprar itens e armas é tipo CS, estratégia é tipo LOL, mas é um FPS. É isso. Entendo, mas mesmo assim não podemos comparar, né? São jogos diferentes. É, mas assim revoluciona um bocadinho os jogos porque é um bocadinho diferente do normal dos FPS. Um bocadinho. Sim, sim.
É como o Overwatch. O Overwatch também tens. Ai! Eu mandei para a frente, viste? Sabes que se apanhasses, apanhavas e mandava à parede, ela morria ali. É, é, eu sei. Morria ali. Estás a jogar, a ajudar os Anders? Já. Vou meter ali uma guarda avançada. Ali para baixo. Não te deixes apanhar. Eu estou a jogar defensivo enquanto não estiveres aqui. Já. Kindred, não sei se está a vir. Tá, ela está, tá, marcou-te. Marcou, marcou. Sim. Por isso é que eu estou a pensar. Deixa-me pôr aqui uma atrás. Como não tenho air. Cuidado. Estava a pensar que vinha aí a Kindred ou qualquer coisa. Mas... Yeah, yeah, eles, não, eles devem estar a fazer bait. Cuidado. Já foram à base. Eu também vou. Acho que deve dar freeze pelo menos, mais ou menos. Ora bem. Não. Ah, vejo, ela já foi por tudo, cara. Acima deste pormenor. Tens mais farm que ela. Ah, falhei. Ela há bocado, sabes que perdeu muito farm quando eu fiz o engage a ela. Teve que ir à base, não morria. Ah, fogo. Ela escapou-se para o outro lado. Mal. Ela sabia que podia levar o Ed. Cuidado, não... cuidado que eu não sei onde é que eles estão. Olha o Kled, morreu lá em cima. Isso.
Lá vai. Ah, ai, não consegui. Ah, ainda que não. Não, deixa estar, deixa estar. Ah, mas mal é conseguir estar a zero. Mas mataste-a? Matei, matei. Interessa. Mas tu. E uma wave. Tem que encher a vida. Sabes, porque eu não tinha... Eu não tinha ainda ulti. Pois, ela usou. Eu tinha já o ulti, felizmente. Olha, o Clé está sempre a morrer, meu. Eu vi agora. Sim, morreu 4 vezes para o time. É. Só a harta. Ainda está-me a marcar outra vez. Uhum. Cuidado. Ela tem o shield, por isso é que não dá para fazer nada. É, não é o problema do shield, é o polymorph. Pois. Lá em cima está a ser uma festa. Mas se tu apanhas a Zeri um bocado longe dela, ela ainda consegues fazer alguma coisa. Ela precisa. Tem que ir lá em cima ao top, meu. Eu não sei se eu fizer depois o QSS, consigo tirar o polimorfo da Lulu a mim. Não sei se consigo tirar. Eu tenho que ver se é possível. Eu também não sei. Pois. Ainda de experimentar.
cuidado. É para ter. Ui. O caneca Kindred. Acho que tem muita afinada. Olha, o Zed conseguiu. Boa. Ei, desististe. Não, ela acelerou, já não dava. Então eu tinha a ulti, caralho. Não adianta, sim, ela não consegue fugir. Ela fez o shield, mas eu também devia ter dito. Está uma guarda mas sempre, que, mas sempre que podes, bate nela. Uhum. Sim, sim, eu fiz isso. Pois ela acelerou, foi atrás dela. Ok. O que interessa é não deixar eles baterem. Vou começar a vir para aqui para este lado. Ela assim não pode passar por cima do muro. Está a perceber a ideia? Estou. Podes forçá-la a ir para a outra parede, porque a outra parede ela não faz nada, não é? Claro, a outra não pode. Eu gosto de dizer. É isso, e a Lulu? A Lulu também pode se acertar, dar um. Se a Lulu chegar à parede, ela aí. Cuidado, cuidado, sai. Põe para trás. Tenho sorte de que está a base. Olha, se ela está a dar um dano descomunal. Já está. Aqui ainda está afidada, ela tem vários tacos. Sério. Ela ainda tem vários tacos. Bem, já perdemos a torre. Trocar ali a. Estava a pensar no Drake, mas já foi tarde. Já foi, já foi.
Puxa, puxa, meu. É, tá bem. Vai lá e eu vou meter aqui uma ward para. Caso apareça alguém. Eu estou a fazer surrender. Posso fazer um veio lá? Yeah. Vamos ter que ir atrás. Não consegues defender. Não consegues. Mas só se suicidar. Ui, ela ficou a sua. Já vou em caminho. Consegui pará-la. É difícil. Olha, eu mandei para o teu lado, desculpa. Mandei para o teu lado. Leve. Superfidades. É principalmente é aquela. A Kindred. É o problema. Porque a gente nem fez o a Zeri.
fiz uma zero, hein? Fazer. O problema não é a zero, hein? O problema, a zero só começou a matar depois. Pois foi. O problema é a equipa. O resto da equipa fez uma data da neira. Aí, a sério, e deixou-me aqui. Manda o quê? Manda o quê na parede, ó, para fugir mais rápido? É, eu sei, mas tenho que ter, eu usei ao bocado. Eu queria até matar a Zé, mas... Ah, para trás, a Kindred, do último. Ok. Vamos ver. Ai, ai, era bem. Mas aquele gajo fidou muito. Não tínhamos mesmo hipótese. Não tínhamos mesmo hipótese.